Esse é o novo escudo balístico da polícia brasileira, conhecido como Brazilian Pistol Shield. Ele foi criado para ambientes confinados com o intuito de proteger os seus braços e seu rosto. Mas a pergunta é, o quão forte é esse escudo de policarbonato? Quantos disparos de diferentes calibres ele aguenta? Então o Scott vai testar pra gente. O calibre 22 foi facilmente parado. And this is a Ruger 57. O Ruger 57 também. Mas será que ele aguenta o calibre 45 ACP cano duplo? Não aguentou.